30 anos atrás tinha uma turma da sinuca boa. E, graças a Deus eu tive a felicidade de conhecer eles todos lá no Rio. Porque lá era o ponte, sabe? Qual o canal aí? Sinuca Piripiri. Fez, é? Fez. É mesmo. Tem muita chance, né? Foi justamente aquela coisa. Tá botando nos grupos, é? É só você do Piripiri. Não, você ainda não vê, não? Eu sei desse mais. É o meu. O quanto da renda é esse. Esse montante, né? Montante. Mas ela que eu tô falando esse cara aqui. Ele é igual, sabe? Você é igual o vermelho. Você fala igual o vermelho, tá diferente, tem que ficar diferente do pano. Eu passo aqui, eu tô acostumando, mas só que tem um detalhe. Eu tava falando aqui, esse pano aqui não fica bumbum do lado na cola, não. É, dá só 3 quilos. Ele não dá em na cola, mas só rola. Não é que eu passei o sete pontos. Colocar o trecho, colocou errado, quando puxou pro 4, colocou o 4 pra lá. Ele puxou o 3 pra puxar pro 4. É porque, tipo assim, eu que dar só uma paradinha pra pegar o 4 no canto, mas aí eu estava meio enviesado, então aí eu vou voltar pro mesmo canto, né? Arrastar pro mesmo canto, aí não arrastei o canto. Se eu tivesse seguido, teria sido muito melhor. Talvez mesmo, que a boca do meio é grande, acaba com medo. Tu não vai brincar pequeno não, só grande. Rapaz, não é brincadeira não. Se tu chegar, até se tu tem pequena tarinha, meu Deus do céu, parece uma caixa de fósforo. Aquilo não existe mais naquelas pequenas. Tem assim, essa no caso que você fabrica, qual o tamanho dela dessa? Ela é uma a pedra dela. Pois agora tem uma que ela é menor um pouco, mas tudo boa. Tem a, porque tem a. Tem a, assim, no caso, a grande, que é a maiorzinha, e a média, que é a menor um pouquinho, mas tudo boa. Tudo a mesinha boa, é. Uma mesa boa. Opa, estamos ao vivo. Já fui forte na grande lá no Rio, né? Fiquei muito bem agora. Mas a verdade é uma só, nessa vida a gente tem que passar. O jogo é simplesmente uma perda de tempo. Um abraço, Francaço. É verdade. Mas tu tem alguma lá alocada? Hã? Lá na tua área lá, não, tem alguma alocada? Não. Eu só trabalho com venda, mais ou menos. Estou entendendo. Agora seria bom se você tivesse alocado, pelo menos, sabe, mas pelo menos uns 100. Não. 100 meses dá pra manter a vida. Eu tenho um amigo meu lá no interior, até aquele de Santo Pedro, ele tem, sabe quanto? 600 meses. E ele começou pouquinho. Aí ele começou a pegar com um cara lá do Fortaleza, do Luiz. Ele tinha uma raiuta, ele foi lá, ficou a pé e trocou numa locadora naquela região. Guaraciaba, aquela região da Serra, trocou a raiuta nas mesas. Ele trocou em 50 mesas que o cara tinha lá. Deu a raiuta, ficou a pé. Hoje ele tá. Ele tem 600 mesas, parece. 600 mesas. Estamos jogando Emerson e Periquito. Antigamente esse rapaz era uma cobra mesmo, não? Sinuca Piripiri. Sinuca Piripiri. Nem minha zebra, se não me engano. Não tem as palmas, não, né?
conhece. Mas também joga muito, né? Escrite, né? Porque esse rapaz aí, ele era fortíssimo, mas aí se envolveu com o Periquito tem 30 pontos e agora a gente está indo para a contagem. 33 periquito. Na outra mesa, a linha também está fechando a parada. Sinuca piripiri. Eu tenho sinuca piripiri. Tá aqui, ó. Não, aqui é um jogo de mesinha. É lídio? Não, pai, é no Facebook. Acaba de fechar 1-0, também está 1-0 na outra mesa. Aí já tem mais ou menos quanto tempo você trabalha nesse ramo? Esse ramo já tem mais de 5 anos. Meu Deus, né? Começou uma história tão bonita daqui a pouco, meu Jesus Cristo. Nesse meio aqui eu sou calejado, tá vendo? Tira o gráfico da coisa que bota na sacola e leva pra Gleice. É. Ah, tô vendo essa bola aí também. Vendo. É o que? Belga, né? Belga. Tem a inglesa também, dizem que é boa, né? A inglesa dizem que é boa também, né? Sim. Mas a belga, ela tem uma tradição muito, muito, muito grande, né? Sim. Sei que na Bélgica tem, sabe o que é bom? Uma metralhadora. Metralhadora é belga, é. Emerson. Uma beleza. Não sei se é porque a
30 anos atrás não tinha o mundo de equipamento que tem hoje. Se tivesse, hein? Meu Deus do céu, mano. É aberto seu? Não, lá pro Gleidson. Gleidson, do estaco lá. Essa aqui é pequena, né? Da região pequena. Hã? É não, pequena. É dessa daqui mesmo. Ah, mas só que é diferente, né? Não, a mesma coisa. Ah, não, tá no saco. Não, é porque eu não trouxe a caixinha. Não, tá certo. A das minhas pequenas tu vem também. Vem. Quanto é que tá o jogo da pequena? 129. Bateu em cima da bola e a bola quicou antes de chegar na caçapa. Não existe isso mesmo. Isso é muita burrice, não me leva a mal. Mas do jeito que ele bateu em cima da bola, a bola quica. Quicou e bateu em cima. Entendeu? Você bate em cima da bola, assim, ó. Pá, eu quero que você me entenda. Ela já quica. Não precisava, né? Dessa não precisava bola, não. Ele matar vocês e ia ficar, poxa, arrancado no jogo. Geralmente, dependendo do torneio, assim, tu sempre vai ou não? Vou sim. É, né? Se tu falha, era nota só, é, né? Mais dois. Tá 1-1. 5 pontos perigo. Dois.
Dois seu. Mais dois. Ah, foi dois agora. 21. 21. Mais 5. Mais 5. 5. É lá na, é. No primeiro coisinha lá da, naquele pertinho da pia. Mais 7. Mais 7, dá 33. 30 pontos é a diferença. Mais 3. 36. Mais 5. Mais bobo e dentro. Até 8. Não, tá 41 menos 3. Perdeu 7 pontos para Emerson. 10 a 41, 31 é a diferença. Mais 5, né? Não, mais 4, 14. Mais 5, 19. Mais 5, 24. Certo? Sim. Mais 6. 30. É, 41 a 30. Mais 6. 3 a 0 periquito. Vamos lá pra ele. Sim. Não. Bota aqui, ó. Ah, tô pra cá pelo lado de cá. Uhum. Aí apague tudo.
outro, a outra semifinal está 2-1 para Paula Abacate. 7 pontos periquito. 7 pontos periquito. Mais um. Mais 4. Mais 2. 14. Mais 4. 3. 17. Oh, 21. 21. Tinha 14, ele meteu 4, ficou 18. Aí meteu 3, ficou 21. Tá marcando aqui. 21. Mais 4, 25. É. Mais 4. Mais 4. 29. Vinte e nove a diferença. Partida cerrada. 4-0 periquito. Vamos partir para outro jogo. Está 2-1 para Paulo de Abacate. Pode ter certeza. Viu? Só que você tem no Instagram.
certeza. 300 já está descontado do nosso, que é meu e seu. Certo, certo. Valeu, Emerson. Obrigado aí, viu, Tereza? Obrigado mesmo. Ele disse que chegou. Não, não sei. Chegou não. Não chegou não. Chegou não. Chegou não. Chegou não. Tem 7 pontos. Rolinha, 2-1, é? 2-2. Boa, dois, desculpa, viu? Tá. É isso. Está 2-2 e 29 pontos, Paulo. Partida encerrada. Vai.
Eu comecei a me perder.
Valeu. Vamos ligar aqui e iniciar outra para a final aqui. Valeu.